Os três melhores aplicativos para gravar vídeo no seu celular. Vamos nessa! Fala pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Bruno e aqui nesse canal você vai encontrar um monte de dicas para você melhorar os seus vídeos de conteúdo. Então já deixa o seu like, se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal. E vamos pro conteúdo. Hoje eu vou mostrar para vocês três aplicativos para você gravar melhor os seus vídeos de conteúdo, né? Qualquer tipo de vídeo utilizando o seu celular. Qual é a vantagem, né, de você utilizar um aplicativo para gravação de vídeo? Ele permite maior controle da câmera do seu celular, né? Maior controle de exposição, de foco, de zoom. Qualquer tipo de controle que a sua câmera permitir, o aplicativo vai habilitar e vai fazer você gravar vídeos melhores. E o que é, né, esse maior controle da câmera? É você poder ajustar a quantidade de luz que vai entrar na sua câmera, o foco que você vai dar, né, se você quiser deixar um fundo mais desfocado ou menos desfocado, se você quiser fazer um vídeo em câmera lenta, por exemplo, você ajustar tudo que permita ter esse vídeo, né, com mais qualidade. Isso que um aplicativo, né, baixado vai fazer na sua câmera. Vai permitir você controlar da forma que você quiser, né, o vídeo que você vai gravar. E o primeiro aplicativo é o Câmera FV5. Ele é um aplicativo que tem versão gratuita e a versão paga. A versão gratuita, ela é bem básica, não permite muitos controles. Mas a versão paga, ela é bem completa. Você pode fazer o que quiser com essa câmera, desde gravar num formato mais cinemático ou em câmera lenta com qualidade, ele vai permitir. O valor dele é R$ 9,25, é extremamente barato, né, para você utilizar tudo que a câmera do seu celular oferece, e você vai pagar uma vez e vai utilizar o aplicativo. Ele é um aplicativo bom, mas ainda assim não é o melhor. E falando em melhor, vamos para o segundo aplicativo da lista, que é o Filmic Pro. Ele é extremamente profissional, tem muita gente que utiliza, né, o celular com esse aplicativo para fazer trabalhos, né, utilizar no trabalho audiovisual o celular com esse aplicativo, porque ele realmente transforma o seu celular, a câmera do seu celular, numa câmera profissional. Você tem todos os controles, todas as configurações que uma câmera profissional de cinema, de trabalho, vai oferecer. Esse aplicativo é bem completo mesmo. E ele também tem a versão gratuita e a versão paga, né? A versão gratuita basicamente é para você só experimentar o aplicativo, não tem muitas funções habilitadas, mas para ter a versão completa, aí você vai ter que pagar R$ 58,99 para você utilizar o aplicativo com todas as funções habilitadas e transformar o seu celular numa câmera profissional. E por último, não menos importante, esse aplicativo também é muito bom, não precisa pagar nada mais por ele, é o aplicativo de câmera nativo do seu celular. É isso mesmo. Ele não tem todas essas funções que os outros aplicativos têm, mas você utilizando ele da maneira correta, vai gravar excelentes vídeos. E a maneira correta é você ajustar, né, controle de exposição, de quanto luz entra no seu celular. Se você estiver num ambiente que é muito claro, a imagem pode ficar estourada, né, muito branco. Ou então você está num ambiente escuro e a imagem vai ficar escura demais. Então você ajustar esse controle de exposição, né, a quantidade de luz na câmera do seu celular, vai deixar o vídeo com muito mais qualidade. Se você ainda não sabe mexer, eu tenho um vídeo aqui no canal onde eu explico como fazer essa configuração no aplicativo de câmera nativo do celular. Dá um confere ali para você fazer vídeos melhores. E é isso aí, pessoal. Dica de alguns aplicativos para melhorar a gravação de vídeo do seu celular. Se você ficou com alguma dúvida, pode deixar aí nos comentários. Se tiver alguma sugestão de algum tema, alguma coisa, deixa nos comentários também. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, deixe o seu like e até o próximo vídeo.